Salve aí, rapaziada, seja bem-vindo aí mais um vídeo do canal do Bocão. Galerinha, esse vídeo aí a gente vai estar mostrando aí pra vocês aí algumas mudanças que a gente vai estar fazendo na descarga da patinete. Vamos ver se vai mudar o barulho dele aí, a gente vai fazer uma curva ali, uma curvinha. Ver se vai estar mudando algum barulho aí. Agradecer nosso amigo William aí mais uma vez, nosso bicicleteiro aí, nosso faz tudo, nosso gambiarreiro, nosso tudo aí. Falou, William, vamos ver como é que vai ficar esse barulho aí, meu velho. William Estevam, vamos fazer as mudanças aí na patinete pra nós, tamo junto. Au! É, galera, estamos aqui no nosso amigo William bicicleteiro, olha o pato aí, ó. Tá coronado, sabe perder. O pato tá coronado? Você não pega em Android não, só. Geladeirão do Max Prima, ó, o Choquinho aí, ó. Na raiva de desmontar ele, foi meu caminhão hoje. Vai mesmo. Os caras gostam demais. O que o William tá fazendo gambiarra aí? Pera aí. Não dá lucro, mas é divertido. Só pro meu prazer. Esse aqui ficou doido, galera? Esse aí eu gostei, ó. Ó. Cachorrada sem massagem. Ô William, o que você tá cortando aí do meu caminhão aí? Dá até emendando agora. É? Você tá fazendo uma modernagem aí? Fazer uma novidade aí, pessoal. Você tá mexendo na descarga do caminhão pra fazer mais barulho? Mais barulho? Vai estralar, né? Credo, aí sim, ó. Você é doido. Ó, o Chuck Norris aí, ó. Aí, manda um salve pra rapaziada aí, ó. Caçambeira aí, de Patos de Minas. Caçambeira, fala aí. De quem que você é fã, que você falou? Do Nene. Aí, Macarrão, aí sim, pode mandar um abraço. Bolinha aí, ó. Aí, bolinha do... E olha lá, será que a lona tá no grau? Hã? Aqui só bacana das muras, assim, que você... Você não vê o teto do caminhão, aí também você desce, você pensa que vai cair lá no buraco. Aí sim, ó. Vou passar pro Nene aí, que você mandou um salve pra ele. Tamo junto aí. Olha o Choco Norris aí também, ó. Manda um salve pra garotada aí, fala seu nome. Salve, Vitor César. Aí, dá onde você é daqui mesmo? Sou daqui de Patos. Aí, ó. Aqui do Pato da Gaia. Olha os caras roubando óleo aqui no meu caminhão, só aí lá pra você ver. Hã? Não, o pessoal já viu que eu mostrei no vídeo de trás que o óleo acabou. Hã? Nunca acabou o óleo desse caminhão, moço. Nunca acabou. Nunca. Ontem acabou, acabou mesmo. Acabou mesmo. Porque agora, eu vou deixar o óleo acabar pra depois eu trazer pra cá, viu, Salsicha? Vou te emprestar, mas devolve. Daqui é os baldes do óleo vindo do Choquinho. Eu vou roubar naquele caminhão seu ali, macho. Vamos lá mostrar pro pessoal aí a novidade aí que tem no seu caminhão aí. É o óleo? Hã? É o óleo, verdade? É o óleo. Isso aí, os caras tá vendendo óleo, pra você ver. Vamos lá, mostra. Você vai me dar sua motoca de presente? Hã? 14 mil. Você é doido? Ué, eu comprei por 11, eu tenho que ganhar. Por quantos mil quilômetros ela tá? 28. Não, só motoca. 28. 28 mil quilômetros? 28 km, só rodei aqui na Planalto e fui embora. Sua motoca tá com 28 km? Só uma. Deixa de ser doido. Oxi, deve estar com uns 30 e pouco agora. É, sei lá e voltar aqui. Eu rodei nela só aqui, ó. Você podia me dar ela de presente, ó. Você me dá uma de presente? Olha, se você... O cara não é ela, é manter ela. Entendeu? Não, mas aí vai ficar no seu nome. Ó. Não, você tem que manter ela. Só de abastecer fica caro. Quem mandou um presente pra nós aí, pra tá colocando na... Fiboplast mandou lá o spoilerzinho. Ó, galera da... Deixa eu ficar mais bonito aqui, peraí. Tem jeito, não. Tem jeito, galera? O cara fica mais bonito? Eu sou feio, né, velho? Hã? Eu também tô com a barradinha. Porra, cabeção, Choquinho. Cabeça é grande mesmo. Cabeça. Você é cearense? Eu sou nordestino. Eu também tô com a barradinha. Minha mulher falou que nos vídeos que eu vou ter que fazer botox, que ela mexe com botox, tem enchimento na cara. E checar a barriga, não tem. Não minha cor, não é igual do Michael Jackson, você bonitinho. Pintar você tem que ser no spray. Branco? Galera, ó. Peraí, eu vou estar virando a câmera aqui pra mostrar pro pessoal. Peraí. 4 dedos do chão agora. Ah, agora você pode falar, não tava gravando ainda não. Tava não? Ah. Galerinha, novidade, ó. Spoilerzinho da Fiboplast com uma borracha de acabamento. 4 dedos do chão. Conta aí o que aconteceu. Eu tinha mandado. Não, peraí, isso. Como é que é? Não, calma que eu tô aprendendo, hein? Ó, ó. Tá vendo? Tá de boy, né, velho? Tem mais botão aqui, esses aqui. Esse aí tá ligado, não é da TR. Esse aí é do farol. É estrobo! Que vai, é credo. Isso, Choquinho? PR, né, velho? Padrão empresa. Você tá diferenciado, aperta o botão, pisca... É ambulância? Você ficar apertado da Strobe? É, ué lá. Eu não sabia dessa não. Ué, você é burro, velho. Ou senão já petecou, né? Tá aí o carrão aí, ó. Choquinho, tira um óleo aí pra você colocar lá no meu caminhão, doido, na amizade mesmo. Deixa eu ver. Ih, tá vazio também, velho. Patrão quebrou? A firma é forte. Hã? A firma é forte. Eu tô achando que o patrão quebrou. Quebrou não? Ah, meu caminhão tava aberto. Tá, ué. Você quebrou minha suspensão já, Bocão? Quebrei? Tem ar mais não, vai ser burro. Ah, deve ser. Dá partida no caminhão aí, bota calibrar o ar aí. Dá uma volta aqui pra vocês verem aqui, ó. Ó, o William tá fazendo uma gambiarra lá na patinete que vocês não estão entendendo, não. Será que a carreta é alta também? Olha lá do lado de lá. Não é igual a minha patinetinha, né, meu velho? A patinetinha não tem boca, não. Olha lá. Que é aquilo, só? Olha lá a estradinha atrás dela pra você ver, só. Tem boca, não. Olha lá. Hã? O Chuck Norris lá é fã do Nene. O problema do Nene é só com o Zói e a boiola. Só isso. Mandar um abraço pra nossa amiga aí, Zói também. Filho do Nene. Oi? Deixa eu ver. Vou colocar uma novidade aqui do foguinho também. Ó! Trocou as faixinhas de novo. Aí gasta dinheiro, meu velho. Esses viados desses motoristas não pode ficar parado aqui, não. Esse parado é prejuízo. Ah, e a novidade também. O caminhão dele é traçado aqui no eixo do meio da carreta aqui, ó. Hã? Eu peguei aí pra borrachinha pra ver se eu corro. Pra ver se corre mais? É, vou pegar o cowboy na subida que ele tá me dando. Como é que é? Ver se eu pego o cowboy na subida que ele tá me dando taca. Ah lá, sobe correndo? Só desvia. Só desvia? Só dá seta, tchau, obrigado. Agora eu quero ver, cowboy. Agora é 3 rodas tracionando. É, aí sim, meu velho. Tá entendendo, não. Ó. Ó. E essa tampinha aqui foi de um youtuber também, viu? Olha, assim? Graça. Os caras roubam tudo. Era assim que era pra roubar? Você não fez isso aí? Não, fez? Foi o William Estevam. Ah não, só pelo amor de Deus. Ele fez no seu também. Então mostra, vai lá e leva ela pra ele na mão. Assim, o Bocão já chegou lá, já roubou minha tampinha. Nossa. Não, deixa eu levar lá pra ele ver. Condição não, só porque daqui lá dá uma viagem, né? Vou emagrecer. Não emagrece. Barriguinha? É, menininho de 7 meses já. Minha mulher me ligando também? Para-brisa dele tá parecendo um mapa mundi. Olha ali. Hã? Bateu o nariz, a gaia no... Certeza. Ó, William, disse que você fez uma gambiarra aí pra não roubar mais as tampas do carote? Ué, você é um cara gambiarrado bom, se você não fez um trem desse, não, ué. Primeira puxada que eu dei veio aqui. Tava pensando aqui que era o ladrão. Não, nada grana na xera, o ladrão. E cadê a minha? Ah, nada grana na xera. Cadê a minha? E achou. Cadê a minha? A sua vai lá. Ah, tá. É, ainda tá querendo achar o ladrão, né? Agora achou o ladrão. O que é essa gambiarra que você tá fazendo aí? Ah, esse cano aqui é esse. Hã? Esse cano aqui é esse. Meu Deus. Esse é o do motor. Olha aí, o cara já vem xingando já. Passei uma vergonha ali, você arrumou um negócio pra ninguém roubar. O dono do caminhão vai lá, chega e rouba. Não, mas isso aí, ele não tá querendo descobrir quem que é os ladrões. Ah, que... entendi agora. O pato é bonitinho, né? Que ele é Android? Hã? Ele tá coronando. Grande Android. E agora, vai berrar? Vai, tem que dar certo, né? Eu tô aqui esperando só pra não estar partido do caminhão. Pode esquecer. Demora? Demora aí. Isso é enrolado mesmo. Foi. Ah. Eu queria apresentar o Caploco, você pode? Hã? Igual dos trem invocados, assim. Já tá ali, agora nem vem. Tá ali? Vai ter um mulão, ó, dizendo, ó, você vê que trem arrumado. Demorou, já eu vou só acabar o videozinho aqui, vou lá apresentar, pode ser? Pode. Aí, ó. Ó, ó o fã do Neno aí, ó. Aí, Neno. Aí. Aí, ó. O que que você tá fazendo aí, Tchacão? Já tá na tampa onde você leva. Hã? Já tampa aqui. Ó, deixa eu contar um negócio pra vocês, eu. Às vezes não posso subestimar a pessoa, tá? O meu amigo de empresa aqui. Ah, coleguinha de serviço? É, cheguei lá na Venue, lá umas 5 e pouco da manhã pra pegar os caminhões pra trabalhar, né? Aí o cara tá lá de jeito aqui no meu, o caminhão meu escorado. Aí eu cheguei por trás e falei, que é isso aí, cowboy? Tá fazendo o próprio amigo de empresa. Ah, foi o outro colega de serviço. É, aí ele olhou pra trás, ih, Choquinho, eu ia pegar essa tampa, mas você chegou. Fazendo o próprio amigo de empresa, velho. Aí tá calçado de pneu, hein, Choquinho? É? A firma é forte. É, não sei não, mano. Olha lá, pôs até borrachudo na tração. Aí sim, viu, velho? Você viu o gavetinho que o Dedéu fez? Dedéu Gambiarras? Dedéu Gambiarras. Ó, você gasta mesmo, hein, velho? Aí pra você ver, que viadagem. Firme é forte. Esse aqui é eu, hein? Esse... Tem nada de comer aqui não pra nós? Tem bolacha? Sardinha, tem sardinha. Hã? Tem o quê? Sardinha, você lembra do Montes Claros? Você comeu sardinha que eu fiz lá? Não, não, só tem uma bolacha não aqui, um trem? Tem não, macho. Hã? Tem não, aí só tem água. É igual a geladeira lá de casa, só água e luz. É. E ovo? E ovo. Ó, Deus, irmão. Deixa eu mostrar pro povo essa camiseta aí do meu caminhão. Tanto que você gosta. Vira as costas aí. Tanto que você gosta. Aí, ó. Não, tá, tem que ficar na frente do caminhão aqui, ó. Ó, tanto que ele gosta, ó. Tá, ó. Aí, a bunda lá. Esse celular seu é bom, você tem um lá pra me dar, não? Ué, eu. Só você participar do sorteio. Vai sortear um celular agora? Não, agora eu vou ficar de novo. Aí, ó. Larga o outro! Larga o outro, cachorro! Larga o outro! Pegar as patas sujas, eu vou pra academia, minha. Sai, se toma aí. Larga o outro! O cachorro gosta do outro. Aí, filma de perto. Aí, ó. Lá. Então ficou bonita, galera, ó. Ó, o seu caminhão tá à toa. Ó. É o lugar ali, ô, animal. Não é não, senhor. Só tem baixa mais de pau. A suspensão? É, ó. Um lado é para o alto. Claro que tá do lado de cá não tá baixa não. Eita, que celular bom, mostra até as unhas sujas. E as minhas que eu não tiro contigo? Olha essa preta aqui de pretinha. Seus dedos é todo torto, todo. Esse aqui dá soco nos outros. Tá bom, Choquinho, já gravou demais aqui a minha mão. Então olha. Bom, todo sujo. Vambora, pronto, dá tchau pros outros aí, agradece a Fiboplast mais uma vez. Obrigado, Fiboplast, pelo spoilerzinho. Ah. Ele mandou um negócio de mostra também lá pra tampar a bolsa lá pro escapamento. Mas já tá ali? Já tá lá, já também. Olha, você não me mostrou isso não, hein? O que é aí, modernagem? É, ó, tá aqui, ó, botei também, ó. Então vamos ver, ó. Depois nós quebrar a bolsa aqui, ó. Ah, ela, aqui é trem do lado de lá? Isso. Não tinha não? Não, tinha não. Fiboplast mandou também. Mandou pro Timóteo. Aí sim, é por causa da... Explicar o pessoal aqui que é por causa... É por causa da descarga ali, ó. A descarga fica perto da bolsa aqui, fica dando caloria. É isso, aqui? Isso, aí põe ali pra não estourar a bolsa, pra não dar prejuízo pro patrão, né? É. Porque senão de madrugada eu tenho que pegar o telefone. É, patrão, sou eu de novo. Não, não, fala direitinho. Ô, patrão, sou eu. Alô, patrão! Sou eu de novo. Manda eles acompanhar os meus stories lá. Ah, pessoal que não conhece o Choquinho aí. Vai fazer um programa agora. Alô, patrão, sou eu de novo. Dá um pulinho lá no Instagram dele, que a gente tá marcando aqui no cantinho. Isso, nós vai fazer um programa. Vocês só tem que ficar ciente que ele é uma piscação nos olhos. Ó, que tá conversando. É o boné, senhor. É, boné. Vocês vão ver. Vai ter o quadro Alô, patrão, sou eu de novo. E ele também tem o canal dele, que é Choquinho 011. Choquinho 011, ó. Por que que é Choquinho 011? Choquinho 011 do Grupo Facção Mineira. Alô, rapaziada, então é isso aí. Finalizar aqui. Hã? Que lá você comeu? Vai o quê? Aqui as caixas lá? É, do Timóteo. E vou entregar pra ele aqui agora as caixas pra ele levar lá pro Timóteo Acessórios. E lembrando, quem quiser comprar roupa, eu tenho. É, o pessoal que topar com ele na rodagem aí também, ele carrega os produtos do GFM aí pra tá vendendo. Falou, galerinha? Então é isso aí. Timba. Agora pelo menos ele ligou os farol, né? Ligou foi tudo. Ó. Bata, William! gramas. Ó. Freio, não dá curva, BH, não. Eu carrego acostumado a descer ali correndo, senhor. Nossa, eu tô freando até agora por causa daquela curvinha, não, velho. Não, freou de novo. Ah, não, William, não, velho. Se o povo ver eu, William, vai falar, vai ver o meu caminhão, vai falar que é eu que tô freando pra entrar na droga, né, PH? Queima meu filme, William. Freou 3 vezes. Freou 3 vezes pra entrar naquela curvinha ali, ó, ali é lenta até de bandinha assim, velho. Eita desgrama, quer ver que vai dar pra ver subir lá do lado de lá? Deixa eu dar um zoom do carro. Olha lá, meu carro, senhor! Aí mais deve que vai estar meio ruim pra vocês, mas é meu carro, senhor! Olha lá, ó. Eita desgrama, olha lá! Olha lá, olha lá! Ó, eita! Ele é gambiarra, eu vou ali. Olha lá a loja do GFM. Pintou, tá lá pintando lá. Estamos fazendo essa inovação, depois eu vou gravar pra vocês. Eu vou mentir não. O que nós tá fazendo, Paulo Henrique? Bebendo e flogando. Olha o PH enrolado da loja aí, ó. Tamo junto. Ah, esqueci de cortar isso aqui pra vocês, galera. Olha a novidade aí, ó. Acessório de 2 irmãos lá de Curitiba. Nosso amigo Renan mandou pra nós aí, botar na Dodge. Vamos ali pra vocês verem o que nós tá fazendo. Ah, so, que é isso? Aí. Salve aí, galerinha. Então é isso aí, finaliza mais um vídeo pro canal. Agradecer todo mundo aí que viu o vídeo até no final. Quem viu até no final, deixa no comentário aqui pra gente dar um joinha, uma curtidinha. Falou, deixa seu comentário, o que vocês acharam. Próximo vídeo aí a gente vai estar mostrando pra vocês como é que ficou direitinho. Falou, galerinha. Então é isso aí, agradecer todo mundo mais uma vez. Pra quem tá chegando agora e não é inscrito no canal, se inscreve agora. Deixe seu like, curte, compartilhe com os amigos e até o próximo vídeo. Tamo junto aí, Timba!